Olá pessoal, estamos aqui com mais um programa Saber Viver em Casa, programa do Sindicato dos Professores, e o prato principal de hoje é a poesia. Eu sou o José Sotter, sou um dos convidados, e inclusive para apresentar o programa. Aí temos mais duas poetas que também vão fazer essa travessia comigo, né, até o final desse programa em tempo de pandemia, né, que são a Adriana Levino e Domani, né, que estão aí nesses quadradinhos aí no vídeo para vocês olharem. Olá, Adriana, olá, Domani. E também tem um diretor e uma diretora do Simplo, o Dimas Rocha, né, que está ali, e também a Presilina Ataídes. É, que é a de cima? É, lá de cima, aquela no quadradinho de cima ali. Eu vou me apresentar e depois cada um dos participantes vão se apresentar também. Eu sou o José Sotter, conhecido como Sotter aqui na cena literária e na poesia marginal, na geração mimeógrafa de Brasília. No mercado editorial também, porque já em 78 eu criei um selo para fazer os livrinhos da rapaziada daquela geração mimeógrafo, né, que nós nos apropriamos dessa tecnologia, e ao mesmo tempo que eu estava iniciando a minha vida profissional na Fundação Educacional, porque eu entrei em março de 78 na Fundação Educacional. E a gente vem fazendo poesia de 77 para cá, né? E aí eu continuo na ativa, continuo produzindo meus livros, né? Lançando meus livros, já lancei 17 livros de poemas. Tenho lançado livros de vários poetas e várias poetas de Brasília, resgatando inclusive esse período dos 20 anos de Brasília, que foi a época mais profícua, né, de cultura e de arte aqui em Brasília. Né? E hoje eu vou apresentar alguns poemas do meu livro Renitência Lunar, que eu lancei em 1998, comemorando 20 anos do lançamento do primeiro livro. E eu quero agora chamar, né, nossas convidadas para se apresentarem também, falar sobre as suas obras, sobre a sua vida, né, e a sua vivência nessa área artística e literária, né? E vamos começar com a Adriana. Quem é você, Adriana? Boa noite a todos. Inicialmente, agradecer, né, esse convite honroso de estar aqui compartilhando um pouquinho de saberes e sabores. E falar de literatura, poesia, é falar de vida. E nesse momento em que nós estamos, de certa forma, recolhidos, né? Enclausurados em nossa casa, nós podemos nos libertar, estarmos livres para relermos a nossa própria existência, nos redescobrir. Eu acho que esta é... Acho não, creio. Que esta é a oportunidade de repensarmos o nosso ser e estar no mundo. Que seres queremos nos tornar? Que sociedade nós estamos desejando, né? Repensar e reconstruir. Eu sou mineira da cidade de Paracatu. Vivi lá até os 9 anos de idade. Tenho a honra de ser filha do seu Raimundo Levino e da Zeferina Couto. Sou a sétima filha
desta família que eu tenho muita honra e gratidão, muito orgulho por ela, né? Por ela pertencer, integrar. E eu sou fruto desse amor mineiro. É, a minha trajetória foi desde sempre muito estimulada pela literatura, pela cultura, a partir dos meus pais e dos meus irmãos. Como filha temporã, eu fui altamente, estimulada nesse caminho de leitura, literatura, contos de fadas, música e poesia desde sempre, desde a tenra idade. E eu engoli a pílula falante da Emília, né? Já mergulhava aí nos contos de fadas por influência dos irmãos. E ao mudar para Brasília, foi assim um choque, né? Distrito Federal. Eu resido em Taguatinga, cresci aqui, construí a minha vida aqui. E eu me tornei, né, professora por opção. Sou muito feliz, há 33 anos na Secretaria de Estado de Educação do DF, conciliando então a questão da educação com outras tarefas, né, como consultora, como escritora, consultora linguística e literária. E paralelo a tudo isso, essa vida acadêmica, intelectual, conjugando com causas humanitárias, porque eu sou voluntária em algumas instituições e a gente vem desenvolvendo, né, trabalhos com refugiados desde 2019, mas também há alguns anos, mais de 3, com moradores em situação de rua, que são os invisíveis e que têm muito também a nos acrescentar. É, eu trabalho literatura e teatro com eles também. Bom, mas para falar um pouquinho de mim, eu gostaria de apresentar algumas obras. Oficialmente, eu escrevo, publico desde a década de 90, a sua maioria pela Universidade de Brasília, tá? Com a revista Cerrados, com alguns artigos publicados na área de pintura, literatura, música, outros sobre filosofia. Mergulho também na literatura brasileira com autores clássicos, mas também dialogando com a contemporaneidade. A minha estreia na literatura infantil foi com essa obra em 2006, que também se estendeu, foi reproduzida em feiras do livro, né, 2006, 2007, 2009, esgotada. E reeditado em 2012. A minha história e trajetória como leitora nessa obra organizada pela professora queridíssima doutora Hilda Lontra, aqui somos 13 autores em que nós colocamos a nossa trajetória, né? Como nos tornamos escritores a partir dos livros que lemos, das nossas vivências. Também tive a oportunidade de estudar um pouquinho mais e defendi a dissertação de mestrado, defendendo Caetano como poeta, com a dissertação O Itinerário do Sol, O Tempo em Caetano Veloso. Isso também no final dos anos 90. Tem um tempinho. Um pouquinho mais adiante, a nossa tese de doutorado, defendida em 2012, A Poética de Henriqueta Lisboa, poeta mineira. É uma abordagem, né, a partir de uma perspectiva transcendente. E aqui nós fazemos um casamento, um diálogo entre literatura, filosofia, educação e a crítica do imaginário, que envolve várias outras ciências. É, então fica aí o convite para leituras. No mais, nós vamos apresentar também, logo mais, no segundo bloco, o nosso primeiro livro de poemas, que está no forno, em breve, né? Assim que esse vírus nos abandonar aí, que ele já está dando tchau, que esse corona deixar que a vida renasça, ressurja mais plena, nós vamos lançar Poemas Pós-Balzaquianos de uma Lobina. É minha estreia de poemas para adulto, tá? Eu agradeço essa oportunidade. E volto com você, Soter. Que maravilha, né? Nós vamos ter em breve, então, aí um pouco da poesia prosaica de Balzac, né? Num trabalho
da Adriana. Pessoal, vou chamar a Domani Souza também para ela dizer quem é ela. Quem é você, Domani? Boa noite, eu sou Domani, professora aposentada, moro há mais de 40 anos em Brasilândia e sou de Minas Gerais, nasci naí, também morei em Paracatu, onde fui alfabetizada, e lá em Paracatu foi que eu tomei gosto pela poesia, porque eu era aquela menininha que tinha facilidade de memorizar poema, e que a professora colocava nas horas cívicas para representar a turma declamando poemas. E eu cresci vendo meus irmãos declamarem poemas em casa, porque era obrigatório. A professora dava um poema por semana, não me lembro, e meus irmãos viviam declamando poemas em casa. Então, no final, até minha mãe, todo mundo acabava decorando o poema que os irmãos mais velhos tinham que decorar para aquela semana. E eu vim para Brasília, nos anos 70, e aqui também costumava-se declamar poemas em horas cívicas, geralmente exaltando os heróis da pátria, e eu sempre estava lá declamando poemas nas horas cívicas. E eu fiz parte dos primeiros grupos de teatro de Brasilândia, e sou atriz amadora, e minha pós-graduação foi em psicopedagogia, e o tema da minha pós-graduação foi o teatro em sala de aula. E eu sempre trabalhei teatro e poesia com meus meninos, com meus alunos, e depois que aposentei, eu fiz trabalho voluntário, fiz 6 oficinas de teatro em vários setores de Brasilândia, cada ano fazia uma oficina, com um trabalho de corpo, voz, depois um período de apresentações. E nos últimos 2 anos, de 2018 e 2019, eu organizei a oficina para poesia para meninas na garagem da minha casa. E é isso. Eu não sou tão experiente como vocês, como mestre Soter, né? Mas eu tenho muito gosto pela poesia e tenho facilidade de declamar. E eu não sou poeta, não sou escritora, eu sou só uma declamadora. Que bom, muito bom. E depois que eu me aposentei, eu comecei a declamar poemas mais como exercício cerebral, né? Como aprender uma língua estrangeira, fazer palavras cruzadas, memorizar poema. É bom, né? Como atividade cerebral, a gente tem que fazer atividade, tem que exercitar a mente, exercitar o cérebro, para não envelhecer. Aí eu conheci nas assembleias, conheci não, ouvi, né? Comprei CDs do Rui Ter Lima, do professor Rui Ter Lima, nas assembleias de professores, e tomei gosto pela poesia matuta, e sou vizinha do Rui Ter Lima em Olhos d'Água, e eu moro em Brasilândia, mas tenho casa em Olhos d'Água, e sempre já na casa do Rui Ter tem saraus, nos botecos de Olhos d'Água, e o Rui Ter já me levou para o grupo para declamar na Tribo das Artes, que é um coletivo de artistas que se reúnem na casa do na chácara do mímico Miqueias Paz. Bem, é isso. Muito bom, Domani, que bom, muito bom. Você sabe que declamar é uma arte à parte, né? A declamação, às vezes, muitas das vezes, até recria a poesia, né? Transforma a poesia, né? E essa arte é uma arte que a gente tem que aplaudir. Bom, eu também sou professor aposentado, né? Já aposentei em 2010, olha que coisa, que ativo. Mandei perdendo uns tempinhos, mas em 2010 eu me aposentei. Foi um período, inclusive, já no final da minha carreira, né, perto da minha aposentadoria. Eu fui diretor do Simpro, né, eu fiquei um mandato como diretor de imprensa aí no Simpro. E agora eu vou chamar outro que foi, inclusive, contemporâneo meu aí quando eu fui diretor do Simpro, que é justamente o nosso querido Dimas Rocha. E aí, Dimas, fala aí quem é você para nós também. Boa noite a todas e Além de todos. ser meu Boa amigo, noite, Sota. lógico, né? Sim, somos amigos. Tivemos um tempo bom na diretoria do Simpro. Muita responsabilidade, mas também momentos de diversão. Eu sou professor Dimas, natural
uma cidade do interior da Bahia, chamada Casa Nova, já foi reverenciada numa música do Sai Guarabira. Vocês estão me ouvindo bem, né? Sai Guarabira e Adeus Remanso, Casa Nova, sente sé, adeus Pilão Arcado. Então, eu, filho de uma professora de língua portuguesa e de um pai comerciante, primeiramente trabalhador rural, e vim parar em Brasília na década de 90, no início da década de 90, para ser matemático, né? E aquela época, cheguei depois. Vou contar essa história breve para demonstrar minha relação com as letras. E aquela época, quando cheguei, tinha passado vestibular da UNB, fui fazer na Católica, e lá tinha um negócio de fazer matemática, tinha num semestre com física e química e biologia no outro semestre. E eu cheguei na época que eu não podia fazer matemática, só seria no semestre seguinte. Ligo para minha mãe e digo para ela, do orelhão: mãe, não vou prestar o vestibular porque não tem matemática e eu quero fazer matemática e tal, tal. Imediatamente, mãe, no orelhão: filho, você não pode ficar sem estudar, faz letras. Mãe, mas letras, eu não tenho nada a ver com isso e tal. Não, meu filho, os poetas. Você vai adorar trabalhar com as letras, você fala, você escreve um pouquinho, você vai gostar, mas não fique sem estudar, não. Não vai perder o semestre. Tá. Aí fui lá e fiz o vestibular, a Católica. Comecei a fazer um cursinho, depois desisti, porque eu não queria passar. Naquela época era concorrido e tal. E aí fiquei estudando em casa, porque eu nunca gostei desse negócio de e deixar para lá. Fui fazer sem muita expectativa, mas sim, fui o último a sair da sala, eu acho, dos últimos, e qual não foi minha surpresa, passei. E fui fazer letras. É, voltaram e falei: caramba, passei, como é que é agora? Vou fazer letras. E aí comecei. Tinha um ator, um diretor de teatro na turma, o Plínio. Acho que é Plínio Marcos, aqui de Brasília. Plínio Ele Mosca. estava fazendo Plínio Mosca, assim, foi meu colega de É um turma, ele, pequenininho assim, exatamente. né? Bem pequenininho. Oh, bem pequeno. Conversava muito. Aí a partir daí eu já tinha muito contato com a música. Sempre gostei de poesia e, mas não recito, tá? E sempre gostei, sempre fui um pesquisador de música, né? Música brasileira e tal. A partir daí, nesse curso de letras, eu me apaixonei pelas letras, esqueci matemática. Graças a Deus, assim, nada contra os matemáticos, mas eu acho que o caminho da mamãe foi o mais correto. Depois eu fiz pedagogia, entrei na Secretaria de Educação, estou diretor do Sindicato dos Professores e hoje quero ouvi-los. Mais do que falar, porque nós estamos vivendo num momento delicado, acho que esse programa vem a calhar para que a gente acalente a nossa alma, nosso coração. Nós estamos vivendo dois problemas, né? Uma pandemia e uma turbulência política. Enfim, eu não sei se pode, inclusive, desvincular as duas coisas, porque o trato de uma depende da responsabilidade da outra, né? De como os caminhos da outra desenrola política e pandemia. Enfim, caso haja tempo, depois de ouvir os poetas, os recitadores aí, eu tenho ouvido alguns poetas urbanos ligados à música. Eu acho que nós temos uma poesia contemporânea bastante importante para o nosso tempo, e eu tenho ouvido muitos rappers, né? Esses artistas da música, eles começam muito nas periferias recitando poesias, né, nas suas batalhas de rimas. E alguns deles se tornaram famosos. Eu trouxe aqui, caso haja tempo, um poema, dois poemas de um sujeito que eu estou ouvindo bastante,
chama-se Rincón Sapiência, um paulista, né? E como teve uma época também que eu gostava muito de ver os shows do Cordel do Fogo Encantado, Lirinha recitando poesia matuta, maravilhosa, paraibano. Reservei aqui também um poema para caso a gente possa ouvir, mas obrigado por esse momento, tomara que sejamos mais felizes nesse tempo de programa. Desculpa. Pô, legal, Dimas, que legal. É bom, viu, a gente colocar os nossas lideranças aí falando poesia, isso é muito importante. E você teve sorte, né? Você deixou de ser um exato desumano e passou a ser um inexato humano, né? Ao optar pelas letras, né? Essa é uma boa definição. E aí nós estamos... E nós estamos agora com dois vírus, né? E não estamos com um vírus só, né? Nós estamos com um vírus chamado Covid e estamos também com o vírus do fascismo, né? E para nós combatermos o vírus do Covid, nós vamos ter que eliminar esses vírus do fascismo também, né? Porque estão os genocidas, né, que estão atuando. Bom, eu quero convidar agora também a nossa querida Presilina, né? Presilina, quem é você, Presilina? Olha aí que beleza. Pois é, boa noite a todos que estão nos ouvindo, que estão nos acompanhando agora, e uma boa noite especial a você, Adriana, Sotter, Domani, meu companheiro Dimas, e eu estou vendo que essa noite está prometendo, será muito agradável, é muito bom estar aqui com vocês nesse momento, dividindo essa quarentena. Mesmo distantes fisicamente, nós estamos juntos nesse momento. E isso é um prazer muito grande, é uma alegria muito grande estar partilhando com vocês, com as pessoas que estão em casa. E, então, eu sou Presilina, né? Comecei na Secretaria de Educação na década de 90, e, no momento, estou diretora do CIMPO, na pasta de Administração e Patrimônio, e confesso que estou muito ansiosa pelo nosso momento poético da noite. E vou deixar com você, Sotter. Porra, legal. Ô, Presilina, muito breve, né, a sua apresentação. Eu sei que você tem uma história muito interessante aí. Você sabe que hoje todos nós temos que ser um pouco Rolando Boldrin, né? Contar os causos, né? Assim, para mostrar para o povo de hoje como é que as coisas que nós passamos, né? O bom humor com que nós enfrentamos todas as adversidades políticas e vivenciais, né? Isso é uma característica nossa, né? De brasilienses, né? Certo, e você tem muita história para partilhar conosco, né? Todos nós. Que viveu tempos duros aí, produziu muita obra bonita, muita coisa interessante, muitas poesias. E eu estou ansiosa por ouvir alguma dessas poesias dessa época marcada aí pelo período militar de 64 a 85. Você muito atuante nesse período. Vou falar um poema político, então, em sua homenagem no começo, tá? Eu vou convidar para abrir a nossa sequência de poetas, né, de poemas, quer dizer, eu quero convidar a Adriana. Adriana, você pode nos dar a graça da sua poesia? Com certeza. Iniciamos, então, com um poema que é o meu lema de vida. Há anos eu declamo. É da obra da Adélia Prado, coleção Reunião de Poesias. Intitula-se Com Licença Poética.
Quando nasci, um anjo esbelto, desses que tocam trombeta, anunciou: vai carregar bandeira, cargo muito pesado para a mulher, essa espécie ainda envergonhada. Aceito subterfúgios que me cabem, sem precisar mentir. Não sou tão feia que não possa me casar. Acho o Rio de Janeiro uma beleza. E ora sim, ora não, creio em parto sem dor. Mas o que sinto, escrevo. Cumpro a sina. Inauguro linhagens. Fundo reinos. Dor não é amargura. Minha tristeza não tem pedigree. Já a minha vontade de alegria, sua raiz, vai ao meu avô. Vai ser coxo na vida? É maldição para homens. Mulher é desdobrável. Eu sou. Nós somos. Esse poema, ele é um intertexto com o poema de Sete Faces do Carlos Drummond de Vai ser Andrade. gosto na vida. Todo mundo conhece, não é? Não. Não, vamos lembrar então só a primeira estrofe. Drummond, pequenininho, né? Escreveu assim: quando nasci, um anjo torto, desses que vivem na sombra, anunciou: vai, Carlos, ter goche na vida. Goche, para lembrar, é uma expressão do francês que se diz que representa aquele que não se enquadra nos padrões previamente estabelecidos, né? Aquele que não se adapta, aquele que não se enquadra. E Adélia Prado, então, numa releitura de Viana, ela realça, né, o ser, a mulher, e a mulher é desdobrável. Esse anjo da Adélia não é torto, esse anjo é esbelto. E por aí fica o convite, a dica: vamos beber na fonte da literatura. Muito bom. Vai mandar outro poema? Posso? Mais um? Claro, lógico, com certeza. Beleza. Vamos Agora degustar mais. vai ser da minha autoria, o poema Aprendizagens, tá? Um poema autoral que está saindo nesse livro que eu divulguei. Aprendizagens. Com Clarice, aprendi que o caminho que eu escolhi é o do amor. Com Rosa, que o que a vida quer da gente é coragem. Com Graciliano Ramos, aprendi que o mais importante e bonito no mundo é que as pessoas estão sempre em conexão. Com Adélia, que mulher é desdobrável. Mesmo que lhe quebrem as asas, ela voa. Com Cora, no momento incerto da vida, o mais importante é o decidir. Como aprendi que amar se aprende amando, que a dor é inevitável, mas o sofrimento é opcional. Aprendi com Quintana que a alma desaba. Todos passarão. Eu, passarinho. Com Azevedo, aprendi a sonhar, a ser poeta, a amar. Com Alencar, aprendi a trilhar os passos de Aurélia, de diva. Aprendi com Bandeira que é preciso recomeçar todos os dias, até a indesejada da gente chegar. Com Henriqueta, novos horizontes, paragens, mundos, descortinei. E que a poesia é constituída de matéria indizível. Com Lontra, aprendi, entre muitas outras coisas,
que é preciso ter, ser, agir com ciência e arte. Renascer a cada dia, Alquímica Fênix. Com Lemos, aprendi que nasci para muito amar, perdoar, sonhar. Com Mistral, com Neruda, aprendi a escrever meus felizes e tristes versos. Com Parra, a dar graças à vida. Com Dom Diniz, a despertar o trovador que existe em mim. Com Florbela, aprendi a ler o misterioso livro do teu ser. Aleluia! Muito bom, é isso aí. Eu tenho uma dificuldade danada para decorar textos, né? Vocês falando aí de qual eu fico aqui com inveja, né? Vocês decoram os textos para dizer. Eu já fiz até poemas, né? Mas eu não vou falar agora não, depois eu falo. Que não é próprio. Eu vou chamar a Domani então para sua, né, expressão poética. Pelo jeito vai pintar um caboclo aí, né? Opa, que coisa boa. Qual será a dor mais doída? Tem gente que diz que é a dor do parto, outros dizem que é dor de dente, outros dizem que é dor de cotovelo. Mas o poeta cearense Antônio Gonçalves da Silva, o Patativa de Assaré, disse diferente. O que mais dói não é sofrer saudade de um amor querido que se encontra ausente, nem a lembrança que o coração sente dos velhos sonhos da primeira idade. Não é também a dura crueldade de um falso amigo quando engana a gente, nem os martírios de uma dor latente quando a moléstia nosso corpo invade. O que mais dói e o peito oprime, o que nos revolta mais do que o próprio crime, não é perder da posição um grau. É ver os votos de um país inteiro, do praciano ao camponês roceiro, para eleger um presidente mau. É um poema que cabe muito bem nos dias de hoje. Muito bom, eu gosto muito do Patativa, grande Patativa. Eu tinha um long play dele, era um barato. Manda outro Vou poema. falar. Hã? Outro poema matuto, depois eu vou falar. A gente vai falando agora, depois eu vou falar poema matuto e poema de Depois, Ferreira Goulart. porque depois a gente faz uma rodada de um poema cada um para a gente encerrar a nossa programação assim, né? Para Tá, cima. então eu vou falar agora um poema de Ferreira Goulart que eu gosto muito. O Grande rei que Ferreira. mora no mar. Ferreira Goulart, na sua fase de contestação. Eu adoro esse poema dele, todo mundo pede para eu repetir onde eu vou. O rei que Opa. mora no mar, Ferreira Goulart. Diz a lenda que na praia dos Lençóis do Maranhão há um touro negro encantado e que esse touro é Dom Sebastião. Dizem que se a noite é feia, qualquer um pode escutar o touro a correr na areia até se perder no mar, onde vive num palácio feito de seda e de ouro, e que todo encanto se acaba se alguém enfrentar o touro. E se alguém matar o touro, o ouro se torna pão. Nunca mais haverá fome nas terras do Maranhão e voltará a ser rei, o rei Dom Sebastião. Isso é o que diz a lenda, mas eu digo muito mais. Se o povo matar o touro, a encantação se desfaz. Mas não é o rei, é o povo que afinal se desencanta. Não é o rei, é o povo que se liberta e levanta como seu próprio senhor, porque o povo é um rei encantado num touro que ele inventou. É, muito bom. Aí, aplausos, aplausos. Eu estou aplaudindo a declamadora. Poema muito belo. Mas eu queria então chamar o nosso querido Dimas, mais um declamador, para recriar Opa! um poema aí para nós. Pô, tomando a cachaça, isso é bom, meu cara, isso é bom. Cuidado com os Tomando alunos, hein? uma água para purificar a voz e tentar ser tão brilhante
purificar a voz e tentar ser tão brilhante quanto nossas recitadoras. Muito boas, né? Aí, poetisas, né? Eu vou... Gostei aí de você dizer que tem um vinil, um long play do Patativa da Floresta. Tem Nossa, eu tinha. Depois, quando eu fui participar de uma atividade na Espanha, eu tive que desfazer da minha biblioteca e desfiz dos livros, de long plays. Naquela época só tinha long plays, né? Para poder ajudar nas despesas da viagem. Mas é um long play muito interessante. Pois é, eu sou DJ, então essa coisa de vinil, long play é muito bacana para mim. Bem, olha só, esse poema que eu vou tentar recitar agora, e da mesma forma como você acabou de dizer, só até, eu também não decoro muitas coisas. Fiz teatro amador uma época, na adolescência, e decorava. E os tempos para cá não sou muito bom para recitar, portanto, vou ler um poema aqui de um jovem paulista chamado Rincon Sapiência. E é engraçado, é meio paradoxal esse poema que eu vou ler, que na verdade é uma letra, né? Rap significa ritmo e poesia, e foi um grupo, é paradoxal por quê? Porque essa foi uma encomenda de uma empresa que todo mundo conhece aí, que é a Nike. E a Nike tem um tênis, que, o primeiro lá, e eles queriam comemorar, parece que 20 anos. E chamaram esse grupo de poetas, de rappers, para fazer alguma coisa em comemoração. Por que que é paradoxo? Porque o que se esperava era algo bem a cara, assim, meio, vamos dizer, capitalista, consumista, de marca. E eles saíram com uma coisa completamente diferente, uma poesia de protesto que fez muito sucesso e, qual não foi minha surpresa, a Nike aprovou. E cabe muito bem nesse tempo que a gente está vivendo agora. O poema tem uns 4 anos e eu vou tentar recitar aqui para nós. Chama-se Sinfonia da Revolução. A mente é minha casa, faço o que dá na telha. Roupas em pele preta, comum é mancha vermelha. Casacos na vitrine, canecas são ovelhas. Contra a saúde um crime, tem papelão na grelha. Uma dama no poder, democracia vênia. Lidera um golpe, não teve Maria da Penha. O ódio fudeu a pátria, por isso é... Pô, nós tivemos um problema aí. Eu acho que o áudio do Dimas foi desligado. E aí nós voltamos aqui. Ah, agora voltou. Cuidado com esse dedo aí, tá? Desculpa, posso refazer? Pode, deve. Vamos lá, chama-se Sinfonia da Revolução. A mente é minha casa, faço o que dá na telha. Roupas em pele preta, comum é mancha vermelha. Casacos na vitrine, carecas são ovelhas. Contra a saúde, um crime, tem papelão na grelha. Uma dama no poder, democracia vênia. Lidera um golpe e não teve Maria da Penha. O ódio fudeu a pátria, por isso é lata prenha. Seu filho nasce pronto para botar fogo na lenha. Revolução, amor, no giro feito um ciclone. Seja dama com dama, seja homem com homem. Que seja a mesa cheia, que seja o fim da fome. Enquanto não é real, dou trabalho no microfone. É resposta e questão. Revolução é mais que Facebook e textão. Para a minoria nobre, é seu plano de gestão. E a maioria pobre, vocês nem sabem onde estão. Nos cantos da peri, mérito é heresia. Onde as roupas de gari é trampo, não é fantasia. Merenda da escola não acho que é cortesia. Cortando gasto, fazendo lucros em demasia. Enlatados e processados na gastronomia. Viva 100 anos e talvez aposentadoria. Garrafa de espumante, panelaço, histeria. Garrafa de molotov,
é nossa categoria. Contra a reforma tomando previdência, vocês vão temer ao ver pretos na presidência. Oceano de março, sem março, eu quero março. Um degrau por vez e eu não tenho que pisar em falso. Soldado solta fogos, novo código Morse. Anjos e demônios morrem com a antimatéria. Dálmata, roupa preta, pele preta, branco Air Force. Percorro morro onde aviões não são da força aérea. Espanta males. Sou mala em Malê, Coteban no meu balé, vira campo de batalha. Pilê no plis, sem pele ou pale ali, eu boto palê. Os meus colheram algodão, faço valer suor na malha. Migalha, sinuca de bico, pele Frank Lucas. Você vai gritar ser Marighella com a peça na nuca? É isso. Muito bom, vamos bater palma aí, ó. O DJ recitador, cara, olha aí. Preselina, tá com um poema na agulha? Olha, eu vou tentar sim, tá bom? Vou me Olha, arriscar. tá com vocês, Preselina Taides. É Ferreira Goulart. Traduzir-se. Uma parte de mim é todo mundo, outra parte é ninguém. Mundo sem fundo. Uma parte de mim é multidão, outra parte, estranheza e solidão. Uma parte de mim pesa, pondera, outra parte, delira. Uma parte de mim almoça e janta, outra parte se espanta. Uma parte de mim é permanente, outra parte sabe-se de repente. Uma parte de mim é só vertigem, outra parte, linguagem. Traduzir-se uma parte na outra parte é uma questão de vida ou morte. Será arte? Muito bom, muito bom. Eu estou gostando porque tem um debate aí sobre poema prosa ou prosa poética, né? E a gente está apresentando aqui alguns poemas que são belos exemplos de prosa, de poesia prosa, né? Ou poesia Exato. prosaica, né? Como estudiosos, né? Usam vários termos. Eu gosto do poesia prosaica. Eu gosto muito de fazer essa utilização da prosa, né? Para poder fortalecer a poesia que a gente faz, né? Muito bom. Eu vou ler para vocês. Um poema desse Renitência Lunar que eu escrevi quando eles foi inaugurado um memorial do trabalhador em São Paulo e na madrugada a reação foi lá e explodiu o memorial, né? Eu acho que quem não deve ter caído no esquecimento para muitas pessoas, mas eu fiquei muito sentido com aquilo e escrevi esse poema. Usando como inspiração a explosão do Memorial do Trabalhador. E o poema diz o seguinte: Arrastei um tempo sem conta, esta perna esquerda, maldita, herança dos tempos obscuros. Tiro ungido, orgulho ferido, luta atrasada. Não há mais para quem mostrar força. Os que humilharam, foram-se todos. Sulco do tempo, marcando o caminho, pauta a história que me seguiu. Os motivos se renovam. Outra geração traz seu sobrevivente. E a história se repete. Pêndulo no vai e vem, levando vidas, fazendo sulcos, que marcam os caminhos desapercebidos pelos afoitos guerreiros do cotidiano. E a vida continua, ato sobre ato. Estopim implantado no meio da multidão incrimina a mão defensora. Os tiros metralhados contra a urbe soltam uma cortina de fumaça e impuniza a mão assassina. A mochila explosiva na calada da noite faz gritar o memorial. O que fazer esse povo? Crente na esperança,
contra a malícia maldosa da milícia. E agora eu vou falar um outro poema que chama-se Identidade Secreta. Esse eu sei de cor, viu, pessoal? Que fala o seguinte: às vezes me esqueço o que não sou e parto para viver o que seria. E não espero pelo que me possa acontecer para não frustrar-me caso contrário. Assim acontecem certos fatos que mexem muito com a minha emoção. Pois até um olhar em falso pode pôr tudo a perder e dar ao fato um sentido que não tem. Fazer do prazer uma obrigação, julgar o belo algo anormal. A intemporalidade dessa coisa é que a faz assim tão excitante. Pois pode ser o último cada instante, e o próximo pode não vir acontecer. E a paixão tem o dom de fazer a gente viver. E agora eu quero convidar para a gente fazer um corte, convidar a Presilina para falar para nós, como diretora do Simpo, qual é a importância desse programa aí para o sindicato, hein, Presilina? Me fala um pouquinho sobre isso. Bom, a importância é exatamente essa, de estarmos dividindo esse momento. Mesmo longe, nós estamos unidos, estamos juntos, estamos aí na casa de cada um nesse momento, levando essa alegria, essa noite de poesia, tá? O programa ele foi criado com esse objetivo, de fazer essa interação, de estarmos conectados, de estarmos auxiliando uns aos outros neste momento de reclusão, de quarentena, e que é difícil para cada um de nós. Mas o mais importante é a gente olhar esse lado nosso de professor que está sempre buscando o outro, levando o que temos de melhor, o que podemos levar para cada um. E essa é a grande importância da gente estar partilhando esses momentos. E, então, é essa alegria de estar agora aqui com vocês. Para mim, é difícil descrever o quanto que está sendo bom essa quarentena, esse dia de hoje, na companhia de vocês, das pessoas que estão acompanhando. Isso faz uma diferença e acredito que para cada um que está participando, para cada um que está acompanhando os momentos. E a gente só tem a agradecer. Em nome do Simpo, da diretoria colegiada, a gente tem muito a agradecer a participação de cada um, vocês que estão aqui fazendo essa noite tão linda, uma noite indescritível. O nosso muito obrigada. Que ótimo. Acho que nós é que agradecemos essa oportunidade, né? E eu quero que o nosso diretor Dimas Rocha também fale sobre essa importância do programa, o que ele acha, né? Para nossos colegas e nossas colegas e nossos telespectadores que estão nos acompanhando aí por toda a Brasília, né? Bem, eu acho que, primeiro que a TV comunitária em parceria com o Simpo cumpre um papel importante na comunicação dessa entidade com os professores e com a comunidade do Distrito Federal, né? Porque é abrangente. Esse momento de arte, né, é um momento de reflexão, é um momento lúdico, é um momento prazeroso e, sobretudo, de reflexão, né? Cumpre o papel de pararmos para entendermos onde estamos nessa pandemia, né? E livrarmos um pouco dessa preocupação que nos assusta, que tem nos deixado um pouco apreensivos. Legal é saber que estamos juntos e juntas fazendo, ouvindo e discutindo arte, né?
Então, essa é a importância, né, dessa proximidade. Acho que a arte ela tem esse papel de aproximar. Nesse momento, estamos próximos, num afastamento breve. É bacana. É isso. Muito bom, Dimas. E as nossas poetas, que tem um depoimento aí para falar sobre a importância desse programa para nós que somos da base aí do Simpla. Vamos começar com a Adriane? Pois não. Bom, é um momento ímpar, né, em que nós podemos compartilhar, como disse no início, né, saberes e sabores, porque a arte, ela nos salva, ela nos resgata. Muitas vezes dessa pandemia, né, multifacetada, que carreia e nos assola. Mas é justamente a arte que vai nos dar a leveza, a sabedoria, esse apaziguamento íntimo, emocional, mental e espiritual. Então eu quero agradecer uma vez mais essa oportunidade, essa iniciativa de estarmos reunidos, conectados, para compartilhar artisticamente, levando leveza, compartilhando saberes e sabores numa noite de quarta-feira abençoada. Muito bom. E a professora Domani? Ah, eu acho que é muito bom, é uma oportunidade para a gente estar em contato com colegas que a gente sempre vê nas lutas, e é uma oportunidade para todo mundo refletir sobre a importância da arte na vida das pessoas, para nos humanizar, nos tornar mais tranquilos, mais solidários. E o que seria de nós se não fossem os atores, os músicos, os cantores? Se a gente tivesse que ficar em casa, recluso, sem ter um filme para assistir, uma música para ouvir, né? Eu acho que esse é o momento para o governo perceber, para as pessoas perceberem e cobrarem, né, a importância que tem os artistas na vida da gente. O que seria de nós sem eles, né? Sem a música, sem a poesia, sem o teatro, sem os filmes hoje enclausurados, né? Então, isso é um momento muito importante para isso e também para a gente rever a cara de colega que está cansado. Quer dizer, a gente tem o prazer de ver, né, nas lutas. Muito bom. Eu também acho, eu como falando aqui como base, né, como um professor da categoria aí, sou aposentado, mas estamos aí, né? É a minha categoria. Nós sabemos que tem professores e professoras que escrevem nos mais variados gêneros literários, né? Inclusive obras técnicas também, né? Belíssimas obras técnicas dos seus trabalhos de pesquisa e tal. E esse programa eu acho que deveria, inclusive, não só ficar em casa por enquanto, né, como agora na pandemia, mas eu acho que deveria continuar trazendo esses valores, né, esses valores literários que nós temos, na categoria. Muitos doutores, muitos mestres, muitos especialistas, muitos artistas, né, e que podem, fazer com essa janelinha dessa TV Com. Levar para a população da cidade os mestres que estão, né, convivendo com seus filhos, né, com as suas filhas, nas nossas escolas, né, que são altamente capacitados, altamente criativos, né, e que têm obras para poder demonstrar isso, né, e que estão por aí, a maioria com certeza engavetadas, né. Mas que a gente pode criar, a partir da difusão, a gente pode criar também a prática, né, de você mostrar o que se produz na sala de aula e fora da sala de aula. Isso é classe, né, pelos nossos professores e nossas professoras. E para poder dar continuidade à poesia, eu vou tomar a liberdade de começar a abrir esse novo bloco, com a permissão de vocês, tá ok?
E eu vou ler um poema chamado Renitência Lunar, que é o poema título desse livro aqui. Diz o seguinte: como não há que se falar da lua, caros confrades? Se a lua, em noite sem nuvens, é uma fábrica de metáforas a orientar destinos e caminhantes. Que não seja com a demagogia dos enamorados, com a utopia dos sonhadores ou a amargura dos exilados. Como não há de se falar na lua? Mesmo que com o olhar frio do cientista, cético do apocalíptico ou ganancioso do capitalista, não há como não falar da lua. Com a sua estética pendular, a lua leva as marés da poesia a todas as praias do ser humano. Qual que não se extasia com o seu reflexo, mesmo que em lamaçais? Qual que não se hipnotiza com o seu surgir imponente no horizonte, ou entre prédios, ou entre montes, ou sobre árvores e águas? Não há como não se falar na lua. E agora eu convido a Domani para falar o seu poema também aí, no caminho do nosso encerramento do programa. Tá sem som? Como dois e dois são quatro, sei que a vida vale a pena, embora o pão seja caro e a liberdade pequena. Como teus olhos são claros e a tua pele morena, como azul o oceano e a lagoa serena, como um tempo de alegria por trás do terror se acena. Como a noite carrega o dia no seu colo de açucena, como dois e dois são quatro, sei que a vida vale a pena, mesmo que o pão seja pouco e a liberdade pequena. Texto. Ferreira Goulart, dois e dois, quatro. Ah, muito bem. Vamos lá, Adriana. Muito bem. Eu fiquei na dúvida, porque eu tinha separado cinco, aí agora, não sei se eu faço um pupurri ou se eu leio um outro aqui. Lê um, depois a gente faz outra Mas. rodada. Ah, então tá Aí faz bom. mais uma. Então tá bom. Então, um autoral e depois o último com vários autores. Travessia. Decidi abandonar os antigos lugares, as velhas roupas, os costumeiros hábitos. Tempo de travessia. Estou a experienciar novos saberes, sabores, amores, novas roupas, bocas, novos olhares, lugares, mares. Estou a buscar e sei que vou encontrar a terceira margem do rio, cio, io, i, o. Muito bom. Vamos lá, Dimas? Opa! Estão me ouvindo bem aí? Tá ótimo. Olha só, primeira vez que eu ouvi esse poema, que eu vou tentar recitar aqui, confesso para vocês que eu chorei. Ouvi o Lirinha, não sei se conhecem o Lirinha, é o fundador do Cordel do Fogo Encantado. Fez muito sucesso no final nos anos 2000, meados, e quando eu vi, e é um poema do Zé da Luz, é um poeta matuto. Paraibano. Chama-se Ai se Cesse. Se um dia nós se gostasse, se um dia nós se queresse,
Se nós dois se empareasse, se juntinho nós dois vivesse, se juntinho nós dois morasse, se juntinho nós dois dormisse, se juntinho nós dois morresse, se para o céu nos assobisse. Mas, porém, acontecesse de São Pedro, Pedro não abrisse a porta do céu e fosse te dizer qualquer tolice, e se eu me arreminasse, e tu, como eu insistisse, para que eu me arresolvesse, e a minha faca puxasse, e o bucho do céu furasse, talvez que nós dois ficasse, talvez que nós dois caísse, e o céu furado arriasse, e a virgem toda fugisse. Zé da Luz. Muito bom, Zé da Luz. Grande Luz, grande Luz. E a Preselina, por favor. Ah, então, eu vou fazer homenagem a você, Sóter. A mim, olha que coisa, que honra. Isso, um estopim implantado. Depois eu quero a sua história, né, desse poema que me chamou muito a atenção. Então vamos lá. No meio da multidão, incrimina a mão defensora. Os tiros metralhados contra a urbe soltam uma cortina de fumaça e impuniza a mão assassina. A mochila explosiva, na calada da noite, faz gritar o memorial. O que fazer esse povo, crente na esperança, contra a malícia maldosa da milícia? Muito bom. Pode Eu ser. vou, então eu vou aproveitar já e vou falar aqui. Obrigado aí pela homenagem, muito bom, excelente, gostei de ouvir. E eu quero falar um poema chamado Inventário, que diz o seguinte: esse poema tem vários nomes, entendeu? Porque eu tenho um amigo que é meio acadêmico, né? Poeta meio academicista, e aí ele viu o poema e colocou o nome nele de Epitáfio de Poeta. E aquilo, muito amigo, parceiro e tal, então, mas aquele negócio ficava que nem uma espinha de peixe atravessado na garganta, né? Epitáfio de poeta, pô, eu sou caipira, né, e tal. E aí eu botei o nome de inventário, mas ele fica assim, uma hora é inventário, outra hora é epitáfio de poeta, dependendo de onde ele vai ser falado. Então eu vou falar aqui como inventário, que diz o seguinte: nasci que nem bezerro, com as contrações da mãe, pelas mãos do proprietário. Cresci que nem lavoura, aproveitando os restos da que já foi. Vivo que nem um curió, que lança seu canto triste através das grades da gaiola. E quero morrer que nem um cachorro velho, que sabe a hora, deita num canto e deixa de respirar. E com vocês, a Adriana, né? Ah, a Domani, Olha, Domani. Domani já está com o Domani. chapéu. Domani. Vamos lá, Domani. Aproveitar o seu chapéuzinho de couro. Eu gosto muito da poesia matuta, aprendi a gostar com o meu amigo Rui Lima, e gosto muito dos nordestinos, né? Eu sou mineira, tenho um coração nordestino também. Eu gosto muito do Nordeste, do povo nordestino, do povo lutador, do povo criativo. E vou fazer uma poesia, quer dizer, vou declamar um poema de Gilberto Cruvinel, que se chama Coração Nordestino. Um cantador de viola fazendo verso rimado, tocinho de porco torrado numa velha caçarola, um cego pedindo esmola, lamentando o seu destino, é só mais um Severino que não tem o que comer? Tudo isso faz bater o coração nordestino. As conversas de calçados, casos de assombração, em riba de um caminhão, a mudança inesperada, galinha bem temperada, sem usar tempero fino, quebrante forte menino para benzedeira bezer, tudo isso faz bater um coração nordestino. Pracinhas para namorar, sem pular nenhuma etapa. Cachaça no bar dos tapas com cantador para rimar. Um forrozinho para dançar, que também é nosso hino. Quer dançar? Eu te ensino até o suor descer. Tudo isso faz bater um coração nordestino. Quando a gente olha para o alto, você consegue enxergar a lua, conversar no meio da rua sem ter medo de assalto,
Um terreirão sem asfalto, sem concreto, clandestino, um açude cristalino e um cheiro de bem-querer, tudo isso faz bater o coração nordestino. Espiga de milho cozido, castanha feita na brasa, no oitão da minha casa, um bebo velho estendido, na outra esquina perdido, outro bebo dançarino, igreja tocando sino no final do entardecer, tudo isso faz bater o coração nordestino. O gibão de um vaqueiro, que é sua armadura, engenho de rapadura, os pega-pega no terreiro, um barrão lá no chiqueiro, para quem é chique, um suíno. O caminhão do Faustino, cheio de manga para vender, tudo isso faz bater o coração nordestino. São milhões de pensamentos que não saem da cabeça. E antes que eu me esqueça, registro esses momentos com poesia e sentimento desde os tempos de menino. Talvez seja esse o meu destino, nascido para escrever aquilo que faz bater o coração nordestino. Haja cuscuz com ovo, né? Muito bom esse poema. Gostei, é gostoso, né? Da poesia nordestina, eu sempre me fascinei assim, não só o desencadear das palavras que eles vão fazendo, e pode ficar horas aí desencadeando palavras, mas também o ritmo, né, e a alegria do poema, né, cara? Mesmo o poema triste, ele vem com essa carreirinha, né, que faz com que você se envolva com ele. É muito bom. Eu gosto da poesia nordestina também. Tanto que o meu último livro, meu último não, meu antepenúltimo livro, traz uma, eu fiz uma referência ao Nordeste, que o título do livro é hashtag, moderno, né? Hashtag Agrestina, que é uma homenagem a esse bravo povo nordestino que estava passando por um período que beirava xenofobia aí pelas demais regiões do Brasil, né? Sulistas, sudestinas, né? E eu vou falar um poema agora rapidinho para passar para Adriana, né? Que é um poema chamado Relutância, é um quase haikai, que diz o seguinte: meu espírito sertanejo desce para a cidade como quem sobe o Calvário. Com vocês, a Adriana. Muito bem. Farei um pupurri, um apanhado assim de alguns poetas com poemas bem curtinhos. Permita-se rir e conhecer outros corações. Aprenda a viver, aprenda a amar as pessoas com solidariedade. Aprenda a fazer coisas boas. Aprenda a ajudar os outros. Aprenda a viver sua própria vida. Mário Quintana. Quero um dia poder dizer às pessoas que nada foi em vão, que o amor existe, que vale a pena se doar às amizades e às pessoas, que a vida é bela, sim, que eu sempre dei o melhor de mim e que valeu a pena. Também do Quintana. Decidir. Mesmo quando tudo parece desabar, cabe a mim decidir entre rir ou chorar, ir ou ficar, desistir ou lutar. Porque descobrir no caminho incerto da vida que o mais importante é decidir. Cora Coralina. E fechando com Emmanuel, o verbo é a engrenagem do relacionamento espiritual na Terra. Sempre o mesmo, pleno de revelações e prodígios na renovação do mundo e da vida. Por isso mesmo possuímos conceitos os mais diversos, ao redor de assuntos determinados que as palavras definem por si, na simples enunciação mecânica que lhes é própria. Palavras construções e palavras pedras. Palavras luzes e palavras embalagens.
Palavras sementes e palavras charruas. Palavras bênçãos e palavras mensagens. Palavras explicações e palavras estruturas. Palavras medicamentos e palavras bisturis. Palavras lâminas e palavras auxílio. Palavras sinais e palavras advertências. Palavras melodias e palavras protestos. Palavras esperanças e palavras terminações. Muito bom, pessoal. Olha, eu estou muito satisfeito de ter tido o privilégio, né, de estar fazendo esse meio campo aqui com vocês, a convite lá do Simpro, como participante, como poeta, e a convite do Paulo Miranda, que me passou a bola para substituí-lo, né, porque era para eu estar lá em casa agora, como vocês. Nesse quadradinho aí em cima que está faltando aí, era para o Paulo Miranda estar aí ou estar no outro quadradinho, mas lá de casa, né? Na beira da piscina, com certeza, né? Por causa desse calor. E eu quero agradecer a vocês essa oportunidade, agradecer ao Simpro na pessoa aí dos dois diretores que estão presentes, dois diretores não, do diretor Dimas e da diretora, né, Presilina. Agradecer ao Simpro essa oportunidade. Fiquei muito honrado, muito, eu vim com o maior prazer, né, fazer essa apresentação aqui com vocês. É lógico que eu sou meio locutor de rádio, né? Não sou locutor de televisão, né? Então eu sou radialista comunitário. E acaba que a gente tem mais uma linguagem radiofônica do que uma linguagem televisiva, né? Mas foi muito bom, eu tive um prazer muito grande. E eu passaria com vocês que para falar uma ou duas palavras apenas, coisa rapidinho, porque o nosso tempo já está esgotando. Nós temos 3 minutos. Cada um pode falar uma despedida aí para a gente encerrar o nosso programa. Né? E desejando que toda quarta-feira a cultura esteja presente aqui nesse programa do Sindicato dos Professores. Com você, Dimas. Que estou bastante feliz de ter participado desse momento com pessoas de inteligência rara, de um momento tão delicado, né, como esse. Quando eu falo delicado, estou falando não exatamente do que estamos vivendo lá fora. Estou falando da delicadeza das nossas escolhas aqui, nesse momento de arte. Muito obrigado. Eu acho que o Simpro tem que caminhar fazendo, proporcionando mais arte, mais arte, mais arte num veículo como esse. Parabéns a todos e até a próxima. Muito obrigado pela companhia. Alô, Dimas. Presilina. Olha, gratidão. Gratidão por essa noite maravilhosa, uma noite extraordinária. É maravilhoso esse momento e saber assim que a poesia ela alcança a nossa subjetividade, dissipando as preocupações, apaziguando as contradições, às vezes até por outro lado intensificando ou expandindo os momentos e sentimentos. Isso só gratidão, gente. Muito bom essa noite. Sócrates, Adriana, que lindeza, que noite mágica, Domani. Gente, muito obrigado por partilhar essa noite, por fazer parte dessa nossa noite de reclusão, de quarentena. Muito obrigada, muita gratidão. E obrigado também às pessoas que estão nos acompanhando. Uma boa noite. Isso aí, Adriana. O lançar mão das palavras de Violeta Parra, imortalizada na voz da Mercedes Sosa. Graças à la vida, né? Eu só tenho que agradecer. Gratidão sempre. Obrigada pela vida, pela luta, pela força que nos move
pela beleza de viver, de estarmos juntos, caminhando, conectados na construção de uma sociedade mais justa, mais igualitária, mais fraterna. Gratidão. Tenhamos, enquanto, né, o mundo pede um pouco mais de calma, né, tudo pede um pouco, quando um corpo, né, pede um pouco mais de alma, como diz o Lenin, eu fiz o ter paciência, que é uma virtude que eu preciso trabalhar em mim, né, mas eu quero agradecer e um beijo especial na família do CM3, que me acolheu há muitos anos, no CM3 de Taguatinga, né, uma escola que eu amo. E um beijo especial a todos que estão nos assistindo, partilhando, que eu estou recebendo um monte de mensagens aqui, carinhosas, afetuosas, elogiando o programa. Né? Um abraço a todos que trabalharam nos bastidores para que ele também acontecesse. Né? E por partilhar com vocês. Gratidão, graças à vida. Graças à vida, Domani. Na verdade, eu quero agradecer a vocês, o grupo aí, que me fizeram me sentir à vontade, porque, na verdade, eu gosto de declamar, mas eu odeio câmeras, e eu vim para participar, porque a Márcia Júlia é uma irmã, e ela me convidou, e eu não me sinto à vontade com câmeras, ou nada, esse tipo de programa, mas foi um prazer, vocês que estão no grupo aí, todos vocês, me fizeram me sentir mais à vontade. Fico muito grata de ter participado com vocês. E me enrolei um pouco, porque eu detesto câmeras, mas vocês são maravilhosos. E obrigada por ter convivido com vocês, mesmo que distantes. Um abraço. Então, um amplexo aí a todos enclausurados, né, de virtual aqui distante. E até quarta-feira, né, com certeza, aqui no mesmo canal.